Mas yendo por el camino, aconteció que al llegar cerca de Damasco, repentinamente lo rodeó un resplandor de luz del cielo. E indo no caminho, aconteceu que chegando perto de Damasco, subitamente o cercou um resplendor de luz. E cayendo em tierra, oyó uma voz que le decía: Saulo, Saulo, ¿por qué me persigues? E caindo em terra, ouviu uma voz que lhe dizia: Saulo, Saulo, ¿por qué me persegues? Vamos a inclinar nuestro rostro. Vamos inclinar nossos rostos, irmãos. Amantíssimo bom Padre Celestial. Amantíssimo e bom Pai Celestial. Senhor, nesta noite, Padre. Senhor, nessa noite, estou Pai. Estou em frente de tua novia. Estou em frente à tua noiva. Estou em frente deste precioso pueblo. E estou na frente desse precioso povo aqui em Caxias, Senhor. Senhor, eu te pido, Padre Santo. Então eu te peço, Pai Santo. Que lhe des uma bendição especial a cada um deles. Que nos dê uma bênção especial a cada um deles. Que honres o esforço que ellos hacen, que honra os esforços que eles fazem para venir a la iglesia, para vir à igreja e cumprir la escritura que diz, cumprir a escritura que diz, no dejar de congregaos, não deixar de congregar como alguns lo tienen por costumbre, como alguns o têm por costume. Senhor, eu te pido, Senhor, Padre, eu te peço, Pai, que sus oídos, que Padre, seus ouvidos, Pai, reciban solamente, recebam somente a palavra e que mis labios, e que os meus lábios hablen la misma, Padre, falem Santo a mesma coisa, Senhor. Pongo esta plática em tus manos. Pongo esta predicação em tuas mãos. Colocamos essa pregação em tuas mãos. Em nome do Senhor Jesus Cristo. No nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Amém. Pode tomar seu assento, irmãos. Pode se assentar, irmãos. Diz a Escritura. Diz a Escritura. Onde estiverem dois ou três congregados em meu nome. Onde tiver dois ou três congregando em meu nome. Allí ele vai estar presente. Aí ele vai estar presente. E eu posso mirar que somos mais de dois ou três. E eu posso ver que somos mais que dois ou três. Por lo tanto, ele já está aqui. Por enquanto ele já está aqui. Porque ele não pode falhar a Porque sua palavra. Porque ele não pode falhar a sua palavra. Diz a Escritura. Diz a Escritura. Cielo e terra Cielo e terra falharão. Pero sua palavra jamás. Porém sua palavra jamais. Assim que vou seguir lendo. Assim que eu vou seguir lendo. La Escritura. A Escritura. ¿Quién eres, Señor? Preguntó Pablo. ¿Quién es, Señor? Preguntó Paulo. El Señor respondió. Y el Señor respondió. Yo soy Jesús. Yo soy Jesús. A quien tú persigues. A quien tú persegues. Hemos estado hablando, hermanos. Hemos estado hablando, hermanos. Un poco de las tres etapas de gracia. Un poco das três etapas da graça. Hemos estado hablando un poco del nuevo nacimiento. Hemos falado un poco do novo nascimento. Y esta noche no va a ser la excepción. E a nossa essa noite não vai ser excepcional. Vamos a seguir hablando. Vamos seguir falando acerca de un nuevo nacimiento. Acerca de um novo nascimento. Entonces por eso tomé esta escritura. Então por isso eu tomei essa escritura. Dice el hermano Branham. Diz o irmão Branham. Que Saulo tuvo un encuentro personal. Teve um encontro pessoal con Dios. Com Deus. Saulo tuvo un encuentro personal. Teve um encontro pessoal con Dios. Com Deus. Yo no conocía al hermano Neri en persona. Eu não conhecia o irmão Neri em pessoa. Lo conocía de nombre. Eu conhecia de nome. Pero no de persona. Porém não de pessoa. Pero tuve un encuentro personal con él. Porém tive um encontro pessoal com ele. Y ahora puedo decir que le conozco. E agora posso dizer que lhe conheço. Tal vez no conozco todo su interior. Talvez não conheço todo o seu interior. Pero conozco su espíritu. Porém conheço o seu espírito. Mi espíritu. Meu espírito. Conoce el espíritu de él. Conhece o espírito dele. Y yo sé que él tiene el Espíritu Santo. E eu sei que ele tem o Espírito Santo. Entonces Saulo. Então Saulo. Tuvo un encuentro. Teve um encontro personal. Pessoal. Con el Señor Jesucristo. Com o Senhor Jesus Cristo. El resucitado. O ressuscitado. Ele teve um encontro. Ele teve um encontro e quedou confundido. E ficou confundido. Não sabia o que havia passado. Ele não sabia o que tinha acontecido. Ele sabia que era Deus. Ele sabia que era Deus. Mas não sabia o que fazer. Mas ele não sabia o que fazer. Então nesse tempo. Então irmãos, nesse tempo, irmãos. Muitas vezes temos um encontro com o Senhor. Muitas vezes temos um encontro com o Senhor. E não sabemos. E não sabemos que tivemos um encontro. Que tivemos um encontro com Ele. Pensamos que foi nossa imaginação. Pensamos que foi uma nossa imaginação. Pensamos que algo sucedeu. Pensamos que algo aconteceu. Pero no sabemos. Porém não sabemos. Que foi. Que o que foi? Pero nuestro caminar, porém o nosso caminhar, empieza a ser diferente. Começa a ser diferente. Pero no sabemos que porém sucedió. Não sabemos o que aconteceu. Así estaba Pablo. Assim estava Paulo. El Señor le o dijo, Senhor lhe disse: Ve a Damasco. Vai a Damasco. Ahí tengo un hombre. Aí eu tenho um homem. Así como en Caxias del Sur. Assim como em Caxias do Sul. Él tiene un hombre. Ele tem um homem. Cuando Saulo, él mandó a Saulo a Damasco. Quando ele mandou Saulo a Damasco. Dijo, ahí tengo un hombre preparado. Ele disse, aí tem um homem preparado. Listo. Pronto para quando tu chegues, para quando tu chegues, porque ele quedou cego, porque ele ficou cego. Muitas vezes, irmãos, el mensaje de la hora viene a mensagem da hora vem a nós e tem tanta luz, e tem tanta luz
que nos deja ciegos. Que nos deja cegos. No sabemos por dónde empezar. Não sabemos por onde começar. Podemos a la vaca arriba del árbol comiendo pasto. Podemos ver uma vaca comendo pasto em cima da árvore. Pero no es la manera. Porém não é a maneira. Hay un orden. Há uma ordem. Hay una manera de hacer las cosas. Há uma maneira de fazer as coisas. Y la mejor manera de hacer las cosas. E a melhor maneira de fazer as coisas es obedecer a nuestro pastor. É obedecer ao nosso pastor. Porque si usted no obedece a su pastor. Porque se você não obedece a seu pastor. Usted ni siquiera se ha puesto la camisa del evangelio. Você nem tem colocado a camisa do evangelho. Entonces, el paso número uno. O passo número um es la obediencia. É a obediência. Obediencia a quê? Obediência a quem? A la palabra. A palavra. ¿Cuántos creen que nuestro pastor predica la palabra? Quantos de vocês creem que o vosso pastor prega a palavra? Entonces, então, você tiene que estar dispuesto. Você tem que estar disposto. Sin razonamiento. Sem arrazoamento. A obedecer las instrucciones. A obedecer as instruções. Que se le son dadas. Que são dadas a você. Porque las instrucciones son. Porque as instruções são. Para que usted camine. Para que você caminhe. Y obtenga la vida e eterna. E obtenha a vida eterna. Entonces, então, a mí es un placer. Para mí es un placer. Cuando yo acompaño a mi pastor. Quando eu acompanho meu pastor. Para mí es un honor. Para mim é uma honra. Que él me invite. Que ele me convide. Me siento una persona especial. Eu me sinto uma pessoa especial. Y yo creo que cada uno de ustedes. Eu creio que cada um de vocês son especiales. São especiais. Yo creo de todo corazón. Eu creio de todo coração. Y como somos tan especiales. Que como somos tão especiais. Vamos a darnos un aplauso. Vamos dar um aplauso. Que somos gente especial. Que somos gente especial. Amén. Amém. Entonces, hermano, él mandó a Saulo. Então, irmãos, ele mandou a Saulo. A que Ananias pusiera las manos por él. A que Ananias colocasse as mãos sobre ele. E diz a escritura que poniendo sus manos. Diz a escritura que colocando suas mãos. Recibió la vista. E recebeu a vista. Y el Espíritu. E o Espírito Santo. Fíjese, tenía que haber una persona. Tinha que haver uma pessoa. Con representación. Com representação. ¿Qué representación? O que é representação? Bueno. Bom, en una iglesia local. Em uma igreja local. Nuestro pastor representa. Nosso pastor representa. Al Espíritu Santo. Ao Espírito Santo. Entre usted y entre Dios, você e Deus. Hay un mediador. Há um mediador. No lo voy a llevar a Jesucristo resucitado. Eu não vou a levar a Jesus Cristo pero ressuscitado. Pero lo voy a llevar al Espíritu Santo. Porém, vai levar você ao Espírito que Santo. Que es la vida de Jesucristo. Que é a vida de Jesus Cristo. Posicionándose en nuestro pastor. Posicionado no nosso pastor. Entonces, hermano. Então, irmão. Hay un hombre. Há um homem. Capacitado. Um hombre que Dios llamó. Um homem que Deus chamou. Para poner las manos sobre para usted, colocar a mão sobre você. Darle la vista. Dar-lhe visão. Y que usted reciba e que você receba el Espíritu o Espírito Santo. Santo. Pero eso está porém, en su actitud. Está na sua atitude. ¿Qué actitud tiene usted? A atitude que você tenha. ¿Qué actitud tengo yo? A atitude que eu tenha. Hacia el hombre que Dios tiene. Ao homem que Deus tem. Supervisándonos. Nos supervisando. Porque supervisionando. Él en aquel día. Porque ele naquele dia. Va a dar cuenta por usted. Vai dar conta de você. Si usted le obedeció. Se você obedeceu a ele. Si usted no lo obedeció. Se você não obedeceu. Pues ni siquiera va a estar ahí. Por nem sequer vai estar aí. Entonces, hermanos. Então, irmãos. Debemos ser. Devemos que ser. Obedientes. Obedientes. Obedecer. Obedecer. Mi pastor. Ele é o meu pastor. Él es un militar. Él es un militar. Antes estaba en el ejército de los Estados Unidos. Antes él estaba en el ejército de Estados Unidos. Y ahora está en el ejército del Dios vivo. Y ahora está en el ejército del Dios vivo. Y él me ha enseñado a caminar por fe. Él te ha enseñado a caminar por fe. No por lo que yo mire. Não pelo que eu veja. Mira, hermano, si es por lo que yo pienso. Veja, irmão, se for pelo que eu penso. Yo no podía salir de mi casa dos semanas. Eu não poderia sair da minha casa por duas semanas. Es imposible. É impossível. Pero cuando yo creo la voz del pastor. Porém, quando eu creio na voz do pastor. Yo sé que el Espíritu Santo. Eu sei que o Espírito Santo. Va a tener control. Vai ter controle. De mi economía. Da minha economia. De mi hogar. Do meu lar. De mi trabajo. Do meu trabalho. Sin duda. Sem dúvida. No puedo dudar eso. Não posso duvidar disso. Entonces. Então. Volvamos a Pablo. Voltamos a Paulo. Tuvo un encuentro personal. Ele teve um encontro con pessoal Deus. Com Deus. ¿Cuántos queremos un encuentro personal? Quantos queremos um encontro pessoal com Deus? Mira, hermano, en 1994. Veja, irmão, em 1994. Como abril 25. Como abril 25. El Señor me llamó. O Senhor me chamou. Yo tuve un encuentro personal. Eu tive um encontro pessoal com ele. Pero yo no sabía. Porém, que eu não sabia que o que me aconteceu. Nomás yo sabía que algo somente extraordinario eu sabia que algo extraordinário había sucedido en mi vida. Em minha vida. Y yo platicaba con ministros. E eu falava com ministros. Y les decía lo que había pasado. E dizia algo que tinha acontecido. No entiendo. Eu não entendo. Y me decía, no, pues, e ele me dizia, órale não, al Señor. Porém, ora ao Senhor. ¿Verdad? Y yo miraba que no había una respuesta para mí. E eu olhava que não tinha uma resposta para mim. Y una ocasión. E uma ocasião. El pastor mayor en Phoenix, Arizona. O pastor maior em Phoenix, Arizona. Fui a mirarlo. Eu fui a vê-lo. Y antes de que yo dijera nada. E antes que eu dissesse algo.
me explicou o que estava sucedendo em minha vida. E me deu um livro. Que quando eu mirei me assustei. Estava muito grosso. E se chamava adopção. Digo, necessito que te lo comas. Uma. E outra vez. Quando eu te mire. Eu te vou fazer uma pergunta. E vou saber se tu o leu. Então eu comecei a ler esse livro, irmãos. E entre mais eu leia. Enquanto mais eu lia. Mais respostas encontrava. Para o que tinha acontecido. Então depois. Então depois eu peguei esse livro. É necessário nascer de novo. Dores de parto. Então algo vinha a mim, irmãos. E se fazia vivo. Aquele sucesso em minha vida. Então comecei a vê-lo. E cada vez que o irmão Brana falava, Me recordava mais. Quando o irmão Brana disse, esse é um novo nascimento. Isso é o novo nascimento. Eu não tinha palavras. Eu não nasci aí. Eu nasci lá atrás. Porém eu era um bebê. Era um ninho. Era um menino. Que tinha fome. Chorava. Que queria ir ao banho. Que eu queria ir no banheiro. Chorava. Tenía sueño. Tinha sonhos. Chorava. No sabía hablar. Não sabia falar. No sabía pedir. Não sabia pedir. No sabía comer. Eu não sabia comer. No sabía nada. Não sabia nada. No sabía que tenía vida. Eu não sabia que tinha vida. Un bebé cuando está en los brazos. Um bebê quando está nos braços. Él no sabe. Ele não sabe. Que tiene vida. Que tem vida. Él no se preocupa. Ele não se preocupa. Por pensar. Por pensar. Que voy a comer mañana. O que vou comer amanhã. Entonces, el bebé, então o bebê, el niño, o menino, empieza a crecer, começa a crescer, empieza a caminar en cuatro patas, começa a engatinhar, caminhar em quatro pés. Eu tenho um menino, irmãos, mais menor. Eu me preocupava porque ele não caminhava. Sempre estava sentado. E eu o ponia assim em quatro patas. E eu colocava ele assim nos quatro pezinhos. E eu queria que caminhasse. E eu queria que ele caminhava. E ele me mirava. E ele me olhava. E se volvia a sentar. E voltava a sentar. E uma ocasião. Estava jogando com ele. Eu estava brincando com ele. E se parou. E se colocou de pé. Começou a caminhar, agarrando nas coisas. Começou a caminhar encostando nas coisas. E me surpreendeu. E eu me surpreendeu. Dije, wow, não cabe dúvida. E não cabe dúvida. Não cabe dúvida. Que cada hijo de Dios que cada filho de Deus es diferente. É diferente. Cada tempo tem um caminhar diferente. Pero es un caminar porém é um caminhar cristão. Entonces, então, el Señor me empezó a enseñar o Senhor começou a me mostrar la gracia, a graça con mi niño. Com o meu filho. Quando ele começou a caminhar, yo me recordaba de mi nuevo nacimiento. Eu me recordava do novo nascimento. Cuando él empezó a hablar, quando ele começou a falar, yo me recordaba de mi nuevo nacimiento. Eu me recordava do meu novo nascimento. Entonces, hermano, então, irmãos, cuando el niño es pequeño, quando o menino é pequeno, pues no tiene dientes. Ele não tem dentes. Entonces, mamá le da de comer. Então a mamãe lhe dá de comer. Y es la mejor comida que él puede recibir. E é a melhor comida que ele pode receber. Dice el hermano Brana. Diz o irmão Brana. Mamá. Mamãe. Dice, es la palabra. A mamãe diz, é a palavra. Papá. Papai. Es el Espíritu Santo. É o Espírito Santo. Entonces. Então. El Espíritu Santo. O Espírito Santo. Es el papá. É o papai. Espírito Santo, o Espírito Santo, em um homem, el pastor local, o pastor local, es el padre, é o pai, de los que están recién nacidos, dos que estão a recém-nascidos, y es el esposo, e ele é o esposo, de la iglesia, da igreja, de los que ya están maduros, do que já estão maduro. Entonces, hermano, então, irmãos, tenemos un pastor, temos um pastor, yo no sé cómo es aquí, eu não sei como é aqui, pero allá tenemos un ministerio, porém ali lá temos ministério, que es mamá. Que é a mamãe. Es el que cuida a los hijos. É a que cuida dos filhos. Llega el pastor de viaje. Chega o pastor de viagem. Le da el reporte. Damos, nos damos a reportagem. Tu hijo se portou muito bem. O teu filho se comportou muito bem. Entonces papai llega y ese es mi hijo. Então papai chega e diz, esse é meu filho. Pero también tu hijo se portó mal. Porém também teu filho se portou mal. Y papá le dice. E papai lhe diz. Venga para acá. Venha para cá. Entonces, hermano, então, irmãos, el hermano Brana nos enseña, o irmão Brana nos ensina que, lo literal, que o literal o natural, ou o natural tipifica lo espiritual. O espiritual. Entonces, então, Saulo recebeu um novo nascimento. Dice el hermano Brana, diz o irmão Brana, todo el mensaje de la hora, toda a mensagem da hora gira ao redor del nuevo do novo nascimento. Dice, os es necesario nacer diz, de nuevo. É necessário nascer de novo. Hermano Aguilera, irmão Aguilera, pues mire, yo pienso que yo ya nací de nuevo.
Veja, eu penso que eu tenho nascido de novo. Pero sigo haciendo esto. Porém, eu sigo fazendo isso. Esto, e faço isso. E hago esto. E faço isso. E, esto. E faço isso. Não se preocupe, irmão. Não se preocupe, irmão. Assim como Deus lo llama. Assim como Deus te chama. Ele o vai limpar. Ele vai limpar a você. Você no mais entregue-se. Você no mais entregue-se a Deus. Seja obediente. Seja obediente. Queres nascer de novo? Queres nascer de novo? Seja obediente. Seja obediente. É o mínimo que podemos fazer. É o mínimo que podemos fazer. Ser obedientes. Ser obedientes. À palavra. À palavra. Então. Quem nos habla? Quem nos fala? Papai. Mamãe. Temos que escutá-los. Temos que escutá-los. Entonces el niño empieza a crecer. Então a criança começa a crescer. Ya está caminando. Já está caminhando. Já se agarra, já se agarra nas paredes. Mamá le cambia la comida. A mamãe lhe muda a comida. Olha, outro tipo de comida. Agora vou dar outro tipo de comida. Es lo mismo con el cristiano. É o mesmo com o cristão. A veces queremos comernos un pedazo de carne. Às vezes queremos comer um pedaço de carne. Y no tenemos dientes. E não temos dentes. Y agarramos un gran pedazo de carne. E pegamos um grande pedaço de carne. Y lo agarramos. E o agarramos. Y le estamos chupando. E estamos chupando. Y nosotros creemos que eso es suficiente. E todos cremos que isso é suficiente. Pero una persona adulta. Porém uma pessoa adulta que ya tiene dientes. Que já tem dentes. Él llega y lo parte. Ele chega e corta em pedaços. Lo come. E o come. Él sí saborea. Ele sim saboreia. El bebé piensa que él lo saborea. O bebê pensa que ele que saboreia. Pero está bien por su Porém, tiempo. Está bem para o seu tempo. Pero una persona adulta. Porém uma pessoa adulta. Él lo puede saborear. Ele pode saborear. Porque no nomás va a estar en su boca. Porque não somente vai estar na sua boca. Sino que va a caer en su organismo. Que vai cair, somente vai cair no seu organismo. Toda la proteína. E vai tirar toda a proteína. Que ese pedazo de carne que tiene. Que esse pedaço de carne tem. Y el bebé no puede hacer eso. E o bebê não pode fazer isso. El bebé se puede imaginar. O bebê começa a imaginar. Como seria morderle? Como seria mordê-la? Pero como não pode morder? Porém, como não pode morder? Seguirá imaginando. Seguirá imaginando. Hasta que tenha a idade. Até que tenha a idade. De que ele pueda morder. Que ele possa mordê-la. E comprovar por ele mesmo. E comprovar por ele mesmo. Lo sabroso que es la carne. O saboroso que é a carne. Y especialmente la carne brasileira. Especialmente a carne brasileira, verdade? A mim me gusta mucho la carne, hermano. Eu gosto muito de carne, irmão. Pero no imaginé que tan sabrosa era. Mas eu não imaginava que era tão saborosa. Hasta que vine a Brasil. Até que vim ao Brasil. Es muy saborosa la é carne muito brasileira. Saborosa a carne brasileira. Me habían platicado. E tinham me falado. Me lo habían dicho, hermanos. Tinham me dito. Pero yo necesitaba de probarlo. Mas eu necessitava prová-lo. Y es. E é. Muy sabrosa. Muito saborosa. Especialmente, especialmente la casa a casa de los hijos de Dios. Na casa dos filhos de Deus. Muy sabrosa carne. Muito saborosa a carne. Y quiero darle gracias. Eu quero dar a graças, verdade? A la esposa de nuestro hermano Neri. A esposa do nosso irmão Neri. Porque ella nos ha alimentado. Porque ela nos tem alimentado. A la esposa de nuestro hermano pastor ayer en a esposa do nosso pastor Eloy. Eloy. También gracias porque Também nos ha obrigado alimentado. Porque nos tem alimentado. Y yo soy una persona que siempre tiene hambre. E eu sou uma pessoa que sempre tem fome. Yo como hoy. Eu como hoje. Y al ratito tengo más hambre. E logo já tenho mais Pero fome. Espiritualmente, Porém, hermano, espiritualmente, soy igual. E sou igual. Yo nunca me lleno. Eu nunca me cheio, de me encho la palabra, de estar de escuchar lendo la palabra, a palavra, escutar a palavra, de hablar de la palabra e falar da palavra. Tengo un compañero de cuarto. Eu tenho um companheiro de quarto. Y él puede decir que ele es pode verdad, dizer que verdad. É verdade. No más me falta recogerle la ofrenda ahí en el cuarto. Somente falta recolher a oferta ali no quarto. Porque platico bastante Porque con él. Porque converso bastante com ele. Hasta que quedamos dormidos. Até que caiamos dormindo. Entonces Pablo, então Paulo, vino con Ananías. Veio com Ananias. Él puso las manos sobre ele. Colocou as mãos sobre ele. Y sus ojos fueron abiertos. E seus olhos foram abertos. Y él fue. E ele foi. A escudriñar las escrituras. A esquadrinhar as escrituras. Por 3 años y medio. Por 3 anos e meio. Para comprovar. Para comprovar. Para que le fuera revelado. Para que fosse revelado. Que lo que sucedió en que él. O que aconteceu nele. Era escritural. Era escritural. Entonces, escriturístico. Hermanos, então irmãos. Si viene una persona. Se vem uma pessoa. Y le dice algo. E lhe diz algo. Diferente. Diferente. A lo que le ha sido enseñado usted. Ao que você tenha sido ensinado. Aunque sea el hermano Aguilera. Ainda que seja o irmão Aguilera. Y venga y le predique algo que no es de acuerdo al mensaje de la hora. Que lhe pregue algo que não é acordo da mensagem da hora. Apague los oídos. Feche seus ouvidos. No tiene usted por qué perder el tiempo não conmigo. Tem você por que perder o tempo Pero comigo. Yo no voy a viajar tantos kilómetros. Porém, eu não vou viajar tantos quilômetros. A dejar a mi familia. Para deixar minha família. Dejar mis hijos. Deixar meus filhos. Dejar mi iglesia. Deixar a minha igreja. Mi trabajo. Meu trabalho. Para platicarles a ustedes un cuento. Para falar para vocês uma história. Yo vengo hasta acá. Eu vim até aqui. Porque yo quiero compartirles. Porque eu quero compartilhar. Lo que el Señor Jesucristo o que o Senhor Jesus Cristo ha hecho en mi tem vida. Feito em minha vida. Lo que el Señor Jesucristo o que o Senhor Jesus Cristo me ha enseñado. Tem me mostrado. Lo que el Señor Jesucristo por su gracia. O que o Senhor Jesus Cristo pela sua graça. Porque ha sido su gracia. Porque tem sido a sua graça. Me ha dado. Tem me dado.
Y dice la escritura. Y dice la escritura, ¿verdad? Dar de gracia. Dar gracia. Lo que de gracia. O que de gracia recibimos. Recebemos. El hermano Branham dice así. El hermano Branham dice así. Gracia. Graça. Lo que él hizo en la cruz del Calvario. Fue lo que él fez na cruz do Calvário. Misericordia. Misericórdia. Lo que él continúa haciendo. O que ele continua fazendo. Cada día. Cada día. Cada día. Cada día. Dice, yo soy gracia. Então eu sou graça. Desde la cabeza. Desde a cabeça. Hasta los pies. Até os pés. Entonces, hermano. Então, irmãos. Como yo soy gracia. Como eu sou graça. No puedo hablar otra cosa. Eu não posso falar de outra coisa. Más que gracia. Mais do que graça. Como soy un hijo de Dios. Como sou filho de Deus. Yo no puedo hablar otra cosa. Eu não posso falar outra coisa que não seja sua palavra. Sua palavra. Yo puedo bromear con mi hermano. Eu posso brincar com meu irmão. Pero también voy a platicar porém, con él também vou falar com ele acerca da palavra de sigo Deus. Sigo siendo un humano. Eu sigo sendo um humano. Pero un humano. Porém um humano con vida com eterna. Vida eterna. Con un valor. Com um valor. Dice el hermano Branham. Diz o irmão Branham. Dice un alma uma alma restaurada. Restaurada. Vale más. Vale mais. De 10,000. De 10,000 mundos. Por eso la importancia. Por isso a importância de nascer de novo. De nascer de novo. Porque si no nacemos de nuevo. E se não nascemos de novo, quer dizer que não valemos tanto. Quer dizer que não valemos então, tanto. Temos que cumprir. Temos então temos que cumprir que o que nos disse o irmão Sageiro. É necessário nascer de novo. Quantos queremos nascer Quantos queremos nascer de novo? Quantos queremos nascer Quantos de novo? Quantos queremos nascer de novo? Eu quero um novo nascimento. Eu quero um novo nascimento. Eu quero uma experiência quero com uma Deus. Experiência com Deus. Irmão Aguilera, por irmão Aguilera, porém eu tive uma experiência. Mira, hermano. Veja, irmão. Quando eu estava no altar. Quando estava no altar. Casando-me com minha esposa. Casando-me com minha esposa. Dijo el ministro. Disse o ministro. Que le diera un beso. Que eu lhe desse um beijo. E eu lhe dei um beijo. E eu lhe dei um beijo. E quando cheguei a casa? E quando cheguei em casa? Já não lhe dei um beso porque já lhe dei um beijo. Já não lhe dei um beijo porque eu já tinha dado beijo? Não. Não. Lhe dei outro. Lhe dei outro. E outro. E outro. E, e outro. Dando e lhe sigo dando beijos. Então, assim é com a palavra de Deus. E assim com a palavra de Deus. Você tem um encontro com Deus? Você tem um encontro com Deus? Você quer ter outro? Você quer ter outro? Outro. E outro. E outro. Assim como comeu ayer? Assim como comeu ontem? Come hoje? Come hoje? Come amanhã? Come amanhã? E continuará comendo. E continuar comendo. Mientras usted viva. Enquanto você viva. Então, temos que ter um encontro com Deus. Temos que ter um encontro com Deus. A diário. Todo dia. Mira, irmão, a coisa veja, irmão, mais a coisa mais simples. Simples. Diz, irmão diz o irmão Brana. Satanás tiembla. Satanás treme. Dice, tiembla. Treme. Quando um pecador. Quando um pecador. Se põe de rodillas. Se coloca de joelho. E ora ao Senhor. Entonces, então, é miedoso. Es miedoso, tiene miedo. Ele é medroso, tem medo que você tome a Deus, por sua palavra. Por sua palavra. Ele quer que você pense. Ele quer que você pense. Que você não é digno. Que você não é digno. Que você é um covarde. Que você é um covarde. Que está sucio. Que você está pero sujo. A escritura nos dice, porém a escritura nos diz. Venid a mim. Venham a mim. El que esté cansado. O que está cansado. E carregado. E carregado. Porque eu. Porque eu. Lo haré o farei descansar. Então, o Senhor não lhe pede que você então, cambie. O Senhor não pede que você mude. Ele pede. Ele pede. Que você creia. Que você creia. Ele. Ele. Va a ser el cambio. Vai fazer a mudança. En usted. Em você. Si él lo llamó. Se ele o chamou. Él lo equipa. Ele o equipa. Si él comenzó la obra. Se ele começou a obra. El mismo Dios. Ele, o mesmo Deus. Es el que la termina. É o que a termina. Todo es un proceso. Tudo é um processo. ¿Cuántos nacieron grandes? Quantos nasceram grandes? Nadie. Ninguém. Nadie. Ninguém. Todos nacimos. Todos nascemos pequeñitos. Pequeninhos. Así es. Assim en é el reino de Dios, no hermano. Reino de Deus, irmãos. Usted nace de nuevo, você nasce de novo. Dice el hermano Brana, diz o irmão Brana. Cuando usted nace de nuevo, quando você nasce de novo. Usted nace você nasce en el reino. No reino. Dice ahora usted es disse agora você un súbdito é um súbdito del reino. Del reino. Do reino. Del reino de Dios. Do reino de Deus. Fíjese. Preste atenção. Nicodemos teve um encontro con Dios. Com Deus. Y no le entendió. E ele não entendeu. Pero más adelante, porém mais adiante, él se convirtió en un seguidor de Jesucristo. Ele se converteu num seguidor de Jesus Cristo. Samuel. Estaba en el templo. Estava no templo. Y Dios le llamó. E Deus o chamou. Y le llamó. E lhe chamou. Y le llamó. E lhe chamou. Pero porém, él no conocía al Señor. Ele não conhecia o Senhor. Pero él era predestinado. Porém ele era predestinado para ser el profeta. Para ser o profeta de Deus. Pero él fue con Eli. Então ele foi com Eli. Y le dijo, "¿Me llamaste?" Ele disse, "Me chamaste?" Vuelve a dormirte, no te llamé. Volta a dormir que eu não te chamei. Y volvió a ir con Eli. E voltou com Eli. Y le dijo, ¿me llamaste? E ele disse, me chamasse. Dijo, vuelve a dormirte, no te llamé. Vai a dormir, eu não te chamei. Y volvió a ir. E voltou a ir. Y Eli. E Eli. El sacerdote. O sacerdote. El pastor. O pastor. Él supo. Ele soube que Deus lhe estava falando. Que Deus estava falando a Samuel. E lhe disse. Ele disse. Se vuelves a ouvir a voz. Se voltas a ouvir a voz. Dile.
Heme aquí. Eis-me aquí. Habla. Fala. Que tu siervo responde. Que o teu servo responde. Entonces, hermano. Então, irmãos, nosotros somos Samuel. Nós somos Samuel. Nosotros nacimos. Nós nascemos. Para ser ungidos para por ser Deus. Para ser ungidos por Deus. E ele nos pôs a Eli. E ele colocou a Eli no meio de nós. Para quando oigamos uma voz. Quando escutamos uma voz. Pegamos com ele. Vamos com ele. E ele nos diga se é Deus. E ele nos diga se é Deus. Ou não é Deus. Ou não é Deus. Nadie más. Ninguém mais. Solamente. Somente. El sacerdote. O sacerdote. Solamente. Somente. El pastor. O pastor. Solamente el representante Somente de Deus. O representante de Deus. Diz o irmão Branham dessa maneira. Diz o irmão Branham dessa maneira. El pastor. O pastor. É a revelação mais alta. É a revelação mais alta. En la iglesia. Na igreja. Hermanos, apenas damos irmãos, um pasito, apenas damos um passinho e já cremos que sabemos mais que o pastor. E já cremos que somos bueno, mais que o pastor. Bom, esse era meu caso. Bom, isso eu era sei meu que caso. Vocês são diferentes, verdade? Eu sei que vocês Pero são diferentes. Era mío, hermanos. Porém, isso era eu. Eu sentia que eu sabia mais que meu pastor. Eu pensava que sabia mais que meu pastor. E entre mais falo com ele. E quanto mais falo com ele. Por me ensinado a. Por ele ter me ensinado a. A cerrar a boca. Fechar a boca. Verdade? Porque verdade? Senão eu não vou aprender. Porque senão eu não vou aprender. Entonces, hermanos, então, irmãos. Nosso pastor. Nosso pastor. Es el ángel é o anjo de la iglesia. Da igreja. Fíjese bien. Preste bem atenção. No solamente tiene la revelación não más alta, somente da revelação mais alta, sino que es el ángel só não é mais que sim é o de la iglesia. É o anjo da igreja. Dice el hermano Brana. Diz o irmão Brana. Si usted le falta al respeto se a você su pastor, falta respeito com seu pastor, si usted habla, se você fala de su pastor, de seu pastor, a espaldas, pelas costas, usted no va a llegar a ningún lado. Você não vai chegar a nenhum lugar. Usted está terminado. Você está terminado. Usted tiene que arrepentirse. Você tem que se arrepender. E ir com el ungido. E ir com um ungido. E pedirle perdão. E pedir o perdão. Si una iglesia. Se uma igreja. Le falta respeto falta a su respeito pastor, com seu pastor. No va a funcionar não más. Vai funcionar mais. Tienen que arrepentirse. Ter que se arrepender. E pedirle perdão. E pedir-lhe perdão. A su pastor. A seu pastor. Porque yo puedo abrazar Porque a mi eu pastor. Posso abraçar o meu pastor. Pero él sabe, porém hermano, ele sabe, irmãos, que algo não está bem. Que algo comigo. Não está bem comigo. Ele sabe, irmão. Ele sabe, irmãos, que eu hablado de él. Que eu tenho falado dele. Pero el Espíritu porém, Santo o Espírito não avergüenza Santo não envergonha a nadie. A ninguém. Ele vai esperar paciente. Ele vai esperar paciente. A que usted esté listo. A que você esteja pronto para hablar con él. Para falar com ele. Porque muchas veces decimos, porque muitas vezes mi pastor dissemos, ni cuenta se da. Meu pastor nem se dá conta. No, hermano, ele está esperando a que usted não, crezca. Irmão, ele está esperando que você cresça. Para poder hablar con usted. Para poder falar com você. A veces somos unos bebés. Às vezes somos uns bebês e não pode falar conosco. E não pode falar conosco. Tiene que darnos temos que dar um tempo para crescer. Para crescer. Diz o irmão Branham. Diz o irmão Branham. En el libro de Hebreos. No livro de Hebreus. Capítulo 7. Capítulo 7. Muy bien. Muito bem. Aqui. Lo tiene. O tem. ¿Qué es lo que recibió él? O que é que ele recebeu? Las llaves. As chaves. Dice la revelación. A revelação. Pero él estaba aquí de Pedro. Porém ele estava aqui falando de Pedro. Porque Jesucristo les preguntó. Porque Jesus Cristo perguntou. ¿Quién dice vosotros? Quem diz vós? Que yo el hijo del hombre soy. Que eu o filho do homem sou. Y uno dijo, pues unos dicen Zacarías. Uns dizem Zacarias. Otros dicen que eres esto. Outros dizem que é isto. Outro que é isto. Y Pedro se paró y dijo. E Pedro colocou de pé e disse. Tú eres el hijo de Dios viviente. Tu és o filho de Deus vivente. Y le dijo el Señor. Ele disse o Senhor. Bem-aventurado é tu, Pedro. Porque não te Pedro, revelou. Porque não te revelou. Carne ni sangre, nem carne nem sangue. Sino mi padre. Só que meu pai. Que está, en los que está nos céus. Entonces, es por então revelación. É por revelação. Al decir, no te lo revelou carne ni sangre. Ao dizer que não te revelou carne e sangue. Es que no te lo enseñó una escuela. É que não te levou, não foi o que te ensinou a escola. Es que un hermano no te lo dijo. Não é o que o irmão te disse. Es que Dios. É o que Deus. Te lo reveló. Te revelou. Personalmente. Pessoalmente. Y su nuevo nacimiento. E seu novo nascimento. Tiene que ser. Tem que ser. Una revelación. Uma revelação. No puede ser de otra não manera. Pode ser de outra maneira. No puede ser una imaginación. Não pode ser uma imaginação. No puede ser una percepción. Não pode ser uma percepção. Tiene que ser una. Tem que ser uma. Revelación. Revelação. Porque cuando usted tiene la revelación. Quando você chega à revelação. Mira, hermano. Veja, irmão. Cuando yo empecé la escuela. Quando eu comecei na escola. Me enseñaron que venía del mono. Me ensinaram que eu vinha do macaco. E eu disse como está isso? E eu disse como está isso? E eu cheguei à minha casa. E eu cheguei em minha casa. E eu disse papai. E eu disse papai. Pues aí me dizem que eu venho do mono. Ali me disseram que eu venho do macaco. Meu papai era meu pastor. E o papai era meu pastor. Dijo, mira. Disse veja. Para que todo esté bien. Para que tudo esteja bem. Tú tienes que aprender lo que ellos te enseñan. Tu tem que aprender o que eles te ensinam. Y cuando te preguntan. E quando te perguntam. Tú contestas lo que ellos te enseñaron. Tu responde o que eles te ensinaram. Lo que es en la iglesia. O que é na igreja. Eso pone en tu vida personal. Isso você coloca na tua vida pessoal. Pero en la escuela aprende Porém, lo que te dice el maestro. Aprende o que te diz o professor.
Entonces la maestra, então a professora, se dio cuenta, se deu conta que eu era um menino cristiano, que eu era um menino cristão. Porém quando disse venimos do chango, porém daí quando ela disse que viemos do macaco, dije, pues ustedes vendrán, ustedes tal vez vengan de un chango. Eu disse vocês talvez venham do macaco. Pero yo vengo, porém eu venho de Adão. De Adão eu lhe disse. E a maestra me mirou, e a professora me olhou, me falaste para cá, e disse venha para cá, e se agachou, e se abaixou. Dijo, ¿eres cristiano? Y dice, ¿es cristiano? Le dije, yo soy cristiano. Y yo dije, soy cristiano. Dijo, yo también. Y yo también. Entonces ella comprendió. Entonces ella comprendió. Que yo era un bebé. Que yo era un bebé. Y por lo tanto no alegó conmigo. Y por tanto no brigó conmigo. Dijo, ve a casa. Vai a casa. Y hablas con papá. Y fala con teu papá. Y papá me enseñó. Y papá me enseñó. ¿Verdad? Lo que me estaban, o que estavam enseñando los maestros. Me desenhando os mestres. Entonces, si un maestro viene con usted, então se um mestre vem com você, y le ensina algo diferente a lo que ha sido predicado, ao que tem sido pregado, venga con papá, vem com teu papai, y pregúntele, e pergunta-lhe si es palabra de se Dios, é palavra de Deus lo que le están enseñando, o que eles estão ensinando. Y papá le va a decir, e o papai te vai te dizer, no es. Não é. Esto te não lo enseño, é. Isso é o que eu te ensino. Yo. Isso te ensino tú eu. Tu aprendes? Tu aprende de mim. De mim. Dice la escritura. Diz a escritura. Si aún un ángel del cielo viniere, si un anjo do céu vier, predicando otro pregando evangelio, outro evangelho, al que yo os prediqué, além daquele que eu tenho pregado, sea maldito. Seja maldito. No tenemos por qué oírlo, hermanos. Não temos por que ouvir, irmãos. Tenemos que oír solamente. Temos que ouvir somente. Lo que nos va a llevar. O que nos vai levar. Hacia la vida eterna. Até a vida eterna. No podemos escuchar lo que nos quita tiempo. O que nos tira o tempo. Tenemos que escuchar. Temos que escutar lo que nos lleva a la eternidad. O que nos leva à eternidade. Lo que nos hace crecer. O que nos faz crecer. Crescer. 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 E crescer. E crescer. Porque nuestro pastor lo porque o nosso pastor o que ele quer? Que todos crescamos. Que todos cresçamos. Entonces Dios qué quiere? Então, Dios? Deus? ¿Qué es lo que quiere? É o que quer. Hermanos, irmãos, ele quer que crescamos. Ele quer que nós cresçamos. E chegamos a um lugar. E chegamos a um lugar que ele já estabeleceu. Que ele já estabeleceu. Um poderoso profeta. A um poderoso profeta nos ensinou que nos ensinou como chegar aí. Aí. Então a maneira então, a maneira para perfeita aí, para chegar aí é agarrar-nos. É agarrar-nos de nosso pastor. Do nosso pastor. Caminhar. Caminhar. A seu passo. A seu passo. Y vamos a llegar. E vamos chegar. Mañana. Amanhã. Pasado mañana. Ou passa amanhã. Um ano. Um ano. Vamos a llegar. Vamos chegar. Pero tenemos que pararnos. Porém, temos que nos colocar hombro a hombro. Ombro a ombro. Con el hombre. Com o homem. Que Deus tiene. Que Deus tem. Escogido. Escolhido. Para que usted entre. Para que você entre. Allí. Aí. Dijo William Branham. Disse William Branham. Él estaba más allá de la cortina del tiempo. Ele está mais além da cortina do tempo. Dijo, ¿y todos son Branham? E todos são Branhams? Dijo, no. Não. Son tus convertidos. São os teus convertidos. Cuando esté el hermano Neri, quando chega o irmão Neri, le van a decir, estos, eles vão dizer, estes son tus convertidos. São teus convertidos. Si tú entras, se tu entras, ellos entran contigo. Eles entram contigo. Entonces, eso então, es lo que anhelamos. É o que anelamos, irmão. Llegar a ese chegar día, a esse dia. Siguiendo las pisadas seguindo as pisadas do nosso pastor. Va dejando. Vai deixando. Siguiendo las instrucciones. Seguindo as instruções. Que él nos que está ele dando. Nos está dando, nos está dando. Si yo no hablo bien, se eu não falo bem, si yo no sé cómo hablar, se eu não sei como falar, usted pese mi espíritu. Você pese mi espíritu, mire mi espíritu. Veja o meu espírito com ele. Tal vez pese o meu um predicador, com ele. Talvez eu não sou pregador. Pero el Espíritu Santo, porém o Espírito Santo le habla a usted nesta tarde, fala a você nessa tarde. Y le dice, e lhe diz. Que usted tiene que, que tener un encuentro tem que personal ter um encontro con pessoal él. Com Deus. Él quiere tener un encuentro personal con usted. Ele quer ter um encontro pessoal está com listo. Você. Ele está pronto. Lo está usted. Você está? Él está queriendo. Ele está querendo. Lo quiere usted. Você quer? Él anhela. Ele anela. Estar en su corazón. Estar em seu coração. Está disposto usted a abrirle la puerta de está su corazón. Você disposto a abrir a porta do coração? Quantos estamos dispostos nessa noite? Decirle, de dizer, entra meu coração. Senhor, venha ao meu coração. Dá-me essa experiência contigo. Contigo. Dá-me esse novo nascimento. Porque se não o temos, porque se não o temos, irmãos, é muito difícil. É muito difícil. Muito difícil. Muito difícil. Que podamos estar, que possamos estar allá. Ali, lá, lá. Diz o irmão Brana. Diz o irmão Brana. O centro del mensaje, da mensagem da hora é o novo nascimento. É o novo nascimento. Esse, todo gira, tudo gira enrededor ao redor dele. Enrededor de él. Ao redor dele. Oh, irmão, me gustan los truenos. Oh, irmãos, me ensina os trovões. Me gusta el avión. Eu gosto do avião. Me gustan las trompetas. Eu gosto dos trovões. Todo tiene su lugar. Tudo tem seu lugar. Lo más importante. Porém, o mais importante es el nuevo nacimiento. É o novo nascimento. Porque es lo único. Porque é o único que lo va a llevar allá. Que nos vai levar allá. Lo demás está bien que lo sepa. O demais está bem que no sabemos. Lo que lo mas não é o que nos leva. No es lo que lo lleva, hermano. Não é o que te leva, lo que irmão. Nos lleva o que nos leva a isso é um crescimento sano. São sano e forte. E forte. Entonces,
no busquemos. Então não busquemos los ruidos que se oyen por fuera. Os ruídos que se ouvem por fora. Busquemos la palabra de Dios. A palavra de Deus. Lo que nos nutra. O que nos nutre. Que nos o que nos coloca forte. Porque muitas vezes hacemos algo incorrecto. Fazemos algo incorreto y nos debilitamos. E nos debilitamos. Y de lugar de arreglarlo, em lugar de acertá-lo, nos escondemos. Y hacemos algo incorrecto. E fazemos coisa incorreta e algo mais. E último, não podemos caminhar. E já logo não podemos nem caminhar. Estamos muito débeis. Estamos muito débeis. Necessitamos a vitamina. El buen alimento. Que do alimento. Entonces, ¿cómo podemos ser libres? Então como podemos ser livres, vindo ao nosso pastor e dizer, irmão, eu não sei o que fazer, eu não sei o que fazer, e eu cometi esse erro, e o Espírito Santo nunca vai te envergonhar, nunca vai te expor, ele vai te agarrar como seu próprio filho. Se mira, mijo, veja, meu filho, vamos fazer isso. Vamos fazer isso. Vamos fazer isso. Vamos fazer isso. Justificação é como se nunca lo hiciste, o fizeste, pero lo confesaste. Porém, confessaste e te arrependesse. Diz a escritura que a la novia, que a noiva, se le fue dado un vestido, foi dado um vestido de linho finíssimo. Dice, y el lino fino, e disse, o linho fino representa las justificaciones. As justificações. Toda la vez que usted se arrepintió. Toda vez que você se arrependeu. Isso o levou aí. Porque la Biblia nos enseña también. Porque ali ele nos mostra também. ¿Cuántos saben de Caín, hermano? ¿Cuántos saben de Caín? Él mató a su hermano. Ele matou seu irmão. Y cuando vino Dios. E quando veio Deus. ¿Qué pasó? ¿Dónde está tu hermano? O que aconteceu? Onde está teu irmão? Y él le dio la actitud correcta, ¿verdad? E ele teve a atitude correta, verdade? Perdóname, Señor. Perdoa-me, Senhor. Eu estava com ciúmes e o matei. Não o hizo assim. Não, ele não fez ele assim. Não hizo assim. Ele não fez assim. Retou ao Senhor. Ele desafiou a Deus. Não aceitou seu erro. Não aceitou o seu erro. Não se arrependeu. Não se arrependeu. E como não se arrependeu? E como não se arrependeu? Ele estava refletindo. Ele estava refletindo. Quem era seu pai? Quem era o seu pai? Pero si nosotros nos arrepentimos, porém, se nós nos arrependemos, nós refletimos quem, é, nuestro quem padre. É o nosso pai. La Biblia nos enseña. A Bíblia nos ensina. De ese rey. Desse rei. Que tenía un hijo. Que tinha um filho. Y lo mató un hombre. E matou um homem. Y el hombre fue apresado. E o homem. Y fue llevado al calabozo. Foi preso e foi levado ao calabouço. Y se le castigó. E castigou. Y el rey un día dijo. E um rei um dia disse. Quiero conocer a ese hombre. Quero conhecer a esse homem. Y preguntarle. E perguntar-lhe. ¿Por qué mató a mi hijo? ¿Por qué matou meu filho? Y llegó y le preguntó. E chegou e lhe perguntou. Dijo, quiero hacerte una pregunta. Eu quero te fazer uma pergunta. Estaba muy triste. Ele estava muito triste, o prisioneiro. Y el rey también. E o rei também. ¿Por qué mataste a mí? ¿Por qué mataste meu filho? Y él empezó a llorar. E ele começou a chorar. Perdóname. Perdoa-me. Perdóname. Perdoa-me. Le tenía celos. Eu tinha ciúmes. Porque él tenía todo. Porque ele tinha tudo. Y yo no tenía nada. E eu não tinha nada. Fíjese la diferencia de Caín. Preste atenção na diferença de Caim. Assassino. E deste assassino também. E deste assassino também. E el rey se compungió e rey su corazón. Se compungiu no seu coração. Dijo, pues te voy a decir cuál es tu castigo. Eu vou te dizer qual é o teu castigo. Él dijo, merezco la muerte. Ele disse, eu mereço a morte. Dijo, pues, ele este disse, es tu castigo. Pois, esse é o teu castigo. Que tu vas a tomar el lugar. Tu vai tomar o lugar de mi hijo. Do meu filho. Te voy a vestir. Eu vou te vestir. Com roupas finas. Porque ahora tú te porque vas agora sentar você conmigo. Vai se sentar como meu filho. Es lo mismo que hizo el Señor Jesucristo. Foi o mesmo que fez o Senhor Jesus Cristo, ele irmão. Lugar, ele tomou esse lugar. Y nos hizo hijos, e nos fez filhos. Herdeiros do reino. E nos vestiu. De linho finíssimo. Póngase de pie. Coloquem-se de pé, irmãos. Este ha sido mis palabras para este ustedes esta noche. Minha palavra para vocês nessa noite. Voy a hacer una oración. Vou fazer uma oração. Y si usted. E se você. Quiere comprometerse con Dios. Quer se comprometer com Deus. Levante su mano. Levante a sua mão. Ore adentro de su coração. Ore adentro do seu coração. Dígale, Señor. Diga, Senhor. Eu necessito esse novo nascimento. Yo necesito de tu espíritu. Eu necessito do teu espírito. Necesito una experiencia real contigo. Eu necessito uma experiência real contigo. Señor, puedes entrar a mi corazón. Senhor, podes entrar no meu coração? ¿Quieres entrar, Señor? Queres entrar, Senhor? Estoy dispuesto. Eu estou disposto. Cierren sus ojos, por favor. Seus olhos, por favor. Estoy dispuesto. Estou disposto. A que tu entres. A que tu entres. Cenes comigo. Ceies comigo. Tengas una relación. Tenha uma relação comigo. Me hagas tu hijo. Me faças teu filho. Me vistas de tus vestiduras. Me vista de tuas vestiduras. Eu tenho essa experiência. Eu quero ter essa experiência. Quero caminhar contigo. Quero caminhar contigo. De aqui. E daqui. Em adelante. Adiante. Amantíssimo. Amantíssimo. E Padre Celestial. Pai Celestial.
Senhor, aqui estão tus Senhor, hijos, padre. Aqui estão teus filhos, pai. Senhor, Senhor, não solamente cantam hermoso. Não somente cantam formoso. São hermosos eles, são padre, formosos, Senhor. E são hermosos? E são formosos? Porque te reflejam. Porque te refletem a ti. A ti. Señor, yo te pido por favor. Yo te peço por favor, pai. Yo quiero, Señor. Eu quero, Senhor. Yo deseo. Eu desejo que tú toques a cada uno de ellos. Toques a cada um deles. Que toque su mente. Que toque a sua mente. Para que puedas entrar a su corazón. Para que possam entrar, possa entrar no seu coração. Que eles possam render-se totalmente a ti. A ti. Señor, que quiten sus pensamientos. Senhor, tire seus pensamentos. Y que oigan. E que ouçam lo que se está voceando. O que se está falando. Ser un hijo tuyo. Ser um filho teu es lo máximo. É o máximo. El caminar contigo, o caminhar contigo no tiene precio. Não tem preço. El que tú nos des caricias, o que tu nos faça carinho son inigualables. São inigualáveis. El que tú hables de nosotros como Job, quando tu fala de nós como Jó, no somos dignos. Não somos dignos. Pero Señor, porém Senhor, tú pagaste el precio en la cruz. Tu pagaste o preço na cruz. Para que cada uno, para que cada um de los que están aquí presentes, que estão aqui presente, que nos ven en la internet, que nos vê na internet, tuvieran la oportunidad, tivessem a oportunidade de tener una relación, de ter uma relação personal pessoal contigo, contigo, de tener una experiencia, de ter uma contigo, experiência contigo, Señor, de que, Senhor, de nacer en tu reino, de nascer no teu reino, porque cuando nacemos porque en tu quando reino, nascemos no teu reino, tenemos todos los temos derechos, todos os direitos que hay en ese reino, que há nesse reino, sanidad, cura, la tenemos. A temos salvação, salvação está hecho, está feito. Senhor, Senhor, não há coisa que podamos não necessitar, há coisa que possamos necessitar que não esteja aí, que não esteja aí. Aí há mais, aí há mais de lo que nosotros do que nós necessitamos. Necessitamos. Passeia-te na audiência. Passeia, Senhor, na audiência. Toca cada um dos meus irmãos. Toca cada um dos meus irmãos. Dá-lhes uma carícia. Faça neles um carinho. Senhor, el que abra a porta de seu coração. Que abra a porta do seu coração. Entra com eles. Entra com eles. Paloma, Espírito Santo. Pomba, Espírito Santo. Poça. Possa. Aterriza. Aterrizar. En los corazones de mis hermanos. No coração dos meus irmãos. Yo te lo pido. Eu te peço. En el precioso nombre. No precioso nome. Del Señor Jesucristo. Do Senhor Jesus Cristo. Amém. Amém.